É um crime que vem de janeiro de 2018, quando uma jovem de aproximadamente 20 anos foi brutalmente assassinada, é, a Diane Kellen Ferreira do Nascimento. E a polícia começou a investigação. No dia do crime, várias testemunhas né, acompanharam aí esse crime, mas ninguém apareceu para prestar depoimento, nem para fazer nenhuma acusação formal. Mas a polícia em investigação, o ano passado, já tinha prendido um dos dois suspeitos, né? Dessa vez que foi preso. Preso foi o Júlio César Cabral de Souza, que está de vermelho, e também é, o que já estava preso desde o ano passado. Detalhe: por um outro crime né, que levou a polícia até esse é o Patrick Gutierrez Teles Magalhães. Por que, que a gente está dando nome e foto? Porque as pessoas que, te que testemunharam esse crime precisam procurar a polícia para terminar de elucidar esse crime que deixou essa menina bastante desfigurada e a polícia é, não parou de trabalhar de lá para cá e agora a gente vai falar com o delegado Marcos Gomes para gente ter mais informações é um caso que choca uma menina bem jovem que teria sido morta porque poderia estar com dinheiro e, e drogas né Sim, a Polícia Civil, desde o ano de 2018, vem investigando o caso. Na época dos fatos, os investigados teriam sido vistos com as roupas sujas de sangue e apenas uma testemunha foi ouvida formalmente aqui na delegacia. No ano passado, a pessoa do Patrick foi presa por outro crime de homicídio, também no mesmo local, na mesma região. E após a confrontação de um material encontrado no local de crime com o do Patrick, foi possível identificar que ele seria um dos autores do crime. E, no mesmo sentido, além dessa confirmação de Patrick, também foi, foi, foi levantada a informação e a confirmação de outra testemunha que o Júlio César, preso agora no último sábado, também teria agredido a vítima por meio de pauladas e pedradas que ocasionaram a sua morte. Quando o Patrick foi preso ano passado, ele confessou a participação do Júlio César? Ele o Patrick, mesmo demonstrando por provas técnicas que são irrefutáveis de sua participação no crime, ele permaneceu, permaneceu em silêncio durante seu, é, seu interrogatório policial. E ele foi preso por homicídio também? Sim, o Patrick ele foi preso por outro homicídio ocorrido na mesma situação onde ele agrediu outro um homem um ano passado é, no setor Guanabara e após sua prisão foi feito essa essa confrontação do material coletado no crime em face da Diane Kelly onde positivou sua participação nesse outro homicídio ele confessou só que em relação da Diane Kelly ele ficou em silêncio durante seu interrogatório policial. Em relação a isso, da Diane Kelly, é, essa, o pessoal que, que testemunhou na época pode procurar a polícia? Sim, é importante, por isso está sendo divulgado é, as imagens dos investigados, porque uma testemunha ouvida aqui na delegacia já, já afirmou, além dessa prova técnica que a gente tem, é, a participação dos dois envolvidos, que eles teriam sido vistos é, com as roupas todas sujas de sangue, e além dessa pro, prova técnica, repito, já confirmada, e também a necessidade de outras testemunhas que possam ter presenciado as. Situação para concluir as investigações. Obrigado, delegado. Parabéns aí, não só o senhor, mas toda a delegacia né, de homicídios envolvida aí para elucidar esse crime. Agora, os dois estão na cadeia e tomara que fique muito tempo, né? Porque uma mulher de 21 anos perdeu a vida de maneira fria, uma maneira ridícula e, além de tudo, por causa de 300 reais e drogas. É um absurdo, né, Oloares?